Bom dia. Bom dia! Estamos indo rumo a mais uma aventura. São 6h36 da manhã de domingo. Quem é que inventa brincar essa hora? Faz parte. Mas pra vocês saberem onde a gente vai, assiste o vídeo até o final. E enquanto a gente chega lá, aproveita já, deixa o likezinho, curte, compartilha, se inscreva. E bora lá! Alguns centímetros depois... Amor, você tá preparado? Quer desistir? Não. Vocês estão prontas, crianças? Você vai para isso, capacete? Não. Agora, sério. Vocês estão prontas, crianças? Não. Sim! Não! Estamos prontos, capitão! Eu não ouvi direito! Estamos prontos, capitão! Oh. 6 horas e meia depois... Tem alguém aí? Não, vai tranquilo. Eu já desci aqui, eu morava em Apiúna. Eu desci escalando aqui, sem corda. Ah, sei. Mentira! O que é a pançuda? Deixa eu filmar a pançuda. Pode filmar bastante, que isso aí é assim que vai. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Segurança atenta! Segurança atenta! Rapel de costa desescalando! Rapel de costa desescalando! Ai, morreu! Caralho! Três, tira a mão! Animal! Tira a mão daí! Burrão!
vamos continuar a trilha. Quase a pessoa deixa a bunda agora no tranco. Nada. Você é a primeira que eu vejo fazer trilha de costa. Gente, ela não tá indo, ela tá voltando, é pra ela descer. Olha a sujeira. Assim, ó. Você deve estar achando, meu Deus, que fresca. Gente, tá escorregadio, eu tenho medo, porra. É cheio de pedra aqui, se bater nas pedras, eu morro. É ruim prestar atenção na câmera aí. Eu acho que pegou, porque eu não tô vendo. Todo mundo tem aquela tia que gosta de bater árvore com as fotos. É flor, não é árvore. A pessoa é muito atlética. Ai, Deus! Acabamos de descer. Agora tem que subir tudo o que foi descido. Eita porra! Já bati minha canela. Eu bati um negócio no meu olho. Eu me prendi num cipó.
foi o rolê mais aleatório. De um domingo. Domingo. Você tá cansada? Eu tô precisando voltar a fazer academia. Então é isso, gente. Espero que tenham gostado. Comentem aí. Se inscrevam, deixa o likezinho. E sugiram outros rolês. Valeu?